like the ones that cave in it. Sim, você tá bem? Ei, calma. Você não muda mesmo, né? Continua sendo distraída. Ou melhor, desastrada. Por que que você se distraiu? Por acaso, é porque eu tô sexy assim? Eu adoro fazer você ficar vermelha. Tá bem, mãe. Eu vou colocar a camisa. Satisfeita? Mas e aí, o que você vai fazer aqui? Lembrar? Lembrar do quê? Ai, nossa, foi mal, SN. Eu esqueci completamente que a gente tinha marcado de sair hoje. Eu tô terminando um quadro. Você poderia esperar? Ai, me desculpa mesmo, princesa. Não fica assim. Eu vou acabar rapidinho, ok? É, me espera sentado aqui, tá? Obrigado. Só falta aqui. Consegui acabar. Ela dormiu. Ela deve ter ficado estudando até tarde de novo. Que fofa. Ai, se você soubesse que eu gosto de você, princesa, eu não ia querer mais nada. Eu já acabei. Você dormiu, é. Tem certeza que quer sair? Parece cansada. Tem certeza? Ei. Fica aí. Olha, não precisamos sair. A gente pode ir pra casa de um dos dois e fazer vários nadas. Peraí, por que que você tá vermelho? É porque eu tô te segurando assim? E se eu falar assim no seu ouvido? Ai! Ai, nossa, eu só tô zoando! Caraca, esse é eu, hein? Bom, na verdade não, né? Mas enfim, vamos logo pra minha casa. Ah, vem, gatinha. É, eu decidi que vai ser na minha mesmo, agora vamos. Ai, eu tô cheio de sacolas na mão. Por que que você pediu vários doces? Agora não dá nem pra abrir a porta. Ai, minha chave tá no meu bolso, pega aí. É esse bolso mesmo. Dá pra você abrir a porta logo? As minhas mãos estão doendo. Que idiota. Quer escolher o filme? Ah, tá, ok. Só não escolha romance, pelo amor de Deus. Obrigado. Nossa, essa parte é muito boa, cara. É sério. De novo ela dormiu. Deixa eu parar o filme. Ai, nem pra limpar a boca dela limpa. Tudo sujo. Ai, por que que eu tinha que amar tanto você, hein? Eu queria te dizer o que sinto, mas eu tenho muito medo. Ai, eu queria que eu visse isso. Ah, você tava acordada? Ah, é. Troca, é. É, eu gosto de você, Sene. Eu não queria que soubesse desse jeito. Eu imaginava de um jeito mais fofo e bonito, sabe? Mas o que que você acha? Você ficaria comigo?
Me contar uma coisa? E o que seria? O quê? Nossa! Pera, então você já gostava de mim também? Mas eu nunca percebi. Ah, acho que eu tava tão afogado pelos meus sentimentos que eu nem percebi os seus. Me desculpa. Mas então eu posso te beijar? Sabe, eu sempre quis saber como você beija. Ai! Por que que você me bateu? Ah, eu só disse a verdade, ué. Ai, eu não falo nada quando você baba no meu corpo enquanto eu pinto lá na academia. É. Acha que eu não percebo? Eu sempre percebi isso. Tá, mas agora para de falar que eu sei que você tá enrolando. Vem aqui. Pequena, eu te amo. Ya, cadê o meu te amo? Eu tô esperando você falar, ué. Ai, que você é fofo o quê, Sene? Fala que me ama logo. Obrigado. Agora senta aqui no meu colo. Vem, senta aqui. Ai, relaxa, eu não vou fazer nada demais. Assim. Eu disse que eu não ia fazer nada demais, só que você que tá fazendo. Olha, eu não quero fazer isso agora. Eu quero que seja especial. Tá bem? Te amo. Quer saber? Vamos ver o filme depois, porque agora eu quero ficar agarradinho com você. É.